E aí, deixa começar, ah, pô. É isso aí, isso é um vídeo especialmente para a namorada do Ferreirinha, Victor e Léo, Borboletas. Vai, garoto! Percebo que o tempo já não passa, você diz que não tem graça. Amar assim foi tudo tão bonito, mas o outro infinito parecido com borboletas no jardim. Deixa eu chegar no reto. Agora você volta e balança o que eu sentia por outro alguém. Dividido entre dois mundos, sei que estou amando, mas ainda não sei quem. Não sei dizer o que mudou. Que diabo é isso na minha janela aqui, hein? Igual. Que diabo é isso? Quanto estranha, a gente se estranha. Já viu o que é isso? Você para. Deixa nem a gente dormir, essas porra. Para. Sai daí! Desculpa, desculpa. Desculpa. Ai, assim você fala pro meu filho. Ora! Que é isso, rapaz? Que diabo! Continua só tu, Felipe! Vai lá, garoto! É, pô, te abençoe mesmo? Acho que ninguém gosta da nossa música, não. Vai, meu filho, não tem rolo com nós, não. Não dá não passa, não tem graça. Vai, para. Amar assim. Voltaram de novo, seu menino? Será o possível? Eu não vou dormir mesmo, não. Agora você volta. Tem molhado, hein? Rapaz, rasga a sacola aqui, eu vou agarrar ela. Vai, isso aí. Sai daí! Mas ainda não sei quem. Não sei dizer. Olha, espera, conseguiu. Uma noite estranha. Sai! Sai daí! Vai, mulher, tem boca na hora. Seu gay já. Toma o caminho de casa! Ô Dezinho! Ninguém reconhece o sucesso da gente! Você se apruma! Pega o comissário!